tirou uma brechinha lá nos treinos, na correria. Tudo bem. Gente! Tirou uma brechinha lá nos treinos, na correria dele, e veio abraçar vocês. Obrigada, Neymar. Obrigada mesmo, viu? Prazer te receber. Eu venho de outro clube, não sei qual. Nós estamos negociando. Mas eu vou... Não reclama. Não, não reclama. Tem que se apresentar em algum lugar. Mas precisa trabalhar. Se você começar agora aí, já era. Só a gente vai ver no ano que vem. Juntos e Shallow Now. Shalom, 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 shalom